Olá pessoal, tudo bom? Hoje eu vou fazer pra vocês a maquiagem que tanta gente já me pediu, da Renatinha, da novela Viver a Vida. Como a pele dela é um nada, parecendo só que passou um pozinho, não tem aquele ar que usou base, eu vou utilizar um hidratante com cor e proteção solar da Benefit. Se você não tiver esse hidratante com cor, você pode colocar base, tá? Mas coloca assim bem pouquinho, espalha bem, só pra dar assim uma camadinha bem fina na pele, tá? Então eu vou espalhar esse hidratante por todo o meu rosto e vou aplicar com os dedos mesmo, tá? E pra finalizar e dar um aspecto assim mais mate, eu aplico um pó compacto no rosto, tá? Pra tirar esse brilho que o protetor solar deixa no rosto. Bom, então eu já fiz aqui uma base bem rapidinha na pele. Agora a gente vai partir para os olhos. A primeira coisa que eu vou fazer é aplicar um pouco de corretivo aqui nas minhas pálpebras e vou levar até a base da sobrancelha, esse corretivo cremoso, tá? É melhor para fixar a sombra do que um corretivo líquido. Agora eu vou utilizar uma sombra grafite escura, opaca, e vou aplicar essa sombra em um terço da minha pálpebra, tá? Então, ó, eu vou já passando e esfumando ao mesmo tempo, ó. E aí, vou esfumando, levando até o fundo do côncavo. Então, ó, eu esfumei, mas também não passei do côncavo, ó. Agora vamos fazer do outro lado. Você vai medindo e vai esfumando. Quando você abrir o olho, não pode passar do côncavo, tá vendo? Agora você vai usar um lápis preto de olhos e vai delinear os seus cílios inferiores, tá? Uma marcação bem forte. Agora com um pincel de cerdinhas bem curtinhas ou então um cotonete, eu vou então esfumar esse lápis, tá? E depois de esfumar, eu já passo o lápis preto aqui dentro da marca d'água, tá? Que ela também tá usando no look dela, sempre. Agora, com uma sombra bege e opaca, eu vou dar uma iluminadinha aqui, ó, na base da sobrancelha. Só da curvinha pra fora. No look da Renatinha, eu tenho a impressão de que ela tá com cílios postiços. Então, eu vou utilizar bastante máscara para cílios, tá? Umas duas, três camadas, pro cílio ficar bem volumoso. Então, eu vou utilizar a máscara para cílios da Maybelline, que é a Colossal Volume Express, tá? Nos cílios inferiores, eu gosto de usar aquela máscara para cílios Explosion Telescopic da L'Oréal, tá? É perfeito para fazer esse cantinho aqui, ó, de gatinho. Os cílios ficam lindos. Como eu sou um desastre para passar rímel nos cílios inferiores, então essa me ajuda muito. Vou passar aqui uma máscara para cílios incolor, que eu deixo ela só para pentear as sobrancelhas, ó. E dou uma penteadinha. Ficar mais bonita. Vou passar um pouquinho de corretivo nos lábios, na cor da minha pele. Um pouquinho de pó compacto nos lábios para o gloss firmar mais. Então agora eu aplico um glossinho assim meio nude, levemente com os brilhinhos no fundo,
só para dar assim um ar de lábios hidratados e saudáveis, tá bom? Bom, agora de blush eu vou usar um rosa bem clarinho só para dar uma saúde na pele, tá bom? Vou usar esse aqui. Espero que vocês tenham curtido o look aí da Renatinha da novela, tá bom? E se você quiser assistir os meus últimos vídeos, é só você clicar aqui ou aqui e você vai poder assistir todos os meus últimos vídeos gravados, tá bom? Yeah.